Bora lá, senhor Wando Matias, presidente do PTC. Wando Matias, em reunião realizada no último sábado, o presidente estadual do partido, Rivailton Veloso, ele alegou que por incompatibilidade entre a executiva municipal e a executiva estadual, a executiva estadual iria destituir, portanto, a municipal, e eu queria que você explicasse como é que foi todo esse processo, como é que você enxergou todo esse movimento e quais são... o que é que só vocês que vivem internamente sabem, que a população não sabe, que precisa saber sobre esse assunto? Bom, em primeiro lugar, eu estou aqui hoje ainda como presidente do partido e posso falar pelos meus pré-candidatos, pelos filiados do nosso partido. E nós, ao longo do tempo, quando nós pegamos a provisória do partido, o PTC era um mero partido, um partido sem uma representatividade que fizesse parte da política conquistense. E desde quando nós pegamos esse partido, nós encontramos diversas dificuldades para dar uma estabilidade a esse partido. E o objetivo nosso, estou falando hoje, Wando Matias, ainda como presidente do partido, até porque eu não acredito ainda que o nosso presidente estadual, Rivailton, com toda a sua bagagem política, iria tomar uma decisão tão radical quanto essa de destituir uma comissão provisória que deu vida a um partido em conquista, que modelou esse partido, que deu um rosto bonito a esse partido, que é um partido hoje cogitado por várias coligações. Então eu entendo que houve uma discordância de outra ala do partido, inclusive pessoas que não são ligadas ao partido, mas que tiveram passado no partido. E essas pessoas formaram aí um grupo e acharam que é interessante para o PTC ingressar nesse novo grupo. E Wando Matias hoje discorda dessa nova ingressão em um outro grupo. Por isso que nós tomamos uma posição saudável, uma posição, vamos dizer assim, democrática, com todos os filiados do partido, com todos os militantes do partido. A comissão executiva aprovou aquela decisão minha de não comparecer no dia de sábado, agora dia 9, em virtude de nós não concordarmos de firmação de compromisso com partido nenhum, com prefeito nenhum. A festa foi marcada pela nossa executiva, um encontro nacional único e exclusivamente do PTC, para crescer a imagem do PTC, apresentar os pré-candidatos do PTC e apresentar os militantes em diversas regiões de conquista que pertencem ao PTC, graças a um bom trabalho desenvolvido pela nossa gestão como presidente do partido e as boas relações que nós temos com vários partidos de conquista. Então, em virtude disso, as pessoas ficaram chateadas, mas aquela reunião, apesar da presença do nosso presidente estadual, Rivailton Pinto Veloso, que é uma pessoa que eu considero muito, não oficializou ainda para mim, até hoje, segunda-feira, nenhuma posição de destituição da minha função, da minha presidência como presidente do PTC Vitória da Conquista. E antes disso, nós estamos muito tranquilos e cremos que nosso presidente irá tomar a melhor decisão, que é bom para o PTC em primeira instância e depois bom para a Vitória da Conquista. Internamente, você falou sobre um grupo que se formou e que buscava, então, conduzir o partido para uma outra coligação, de outra aliança. Você acredita na possibilidade de retomar os caminhos que você tinha traçado com o seu grupo, de estar caminhando ao lado dessa aliança com o PT e com mais partidos da Frente Conquista Popular? Isso. A priori, nós já vinha discutindo uma coligação que em primeira instância viabilizasse a eleição dos nossos pré-candidatos. Então, Wando Matias já vem trabalhando, visitando diversas coligações, ouvindo diversas propostas, e a melhor proposta que nós encontramos foi uma coligação onde envolve o PR, onde envolve o PTB, onde envolve o PP, e são partidos que nós já víamos nos reunindo, e diante disso decidimos um apoio ao governo Guilherme Menezes. E tivemos várias conversas com o prefeito, tivemos várias conversas com a executiva do prefeito, e esse nos atendeu e nos acolheu, nos dando estrutura para uma coligação forte, uma coligação que pudesse manter um projeto em dia. E nós entendemos esse projeto, e nós queremos fazer parte do projeto. Esse é o objetivo do PTC em Conquista.
e acredito também, sem sombra de dúvida, que é o desejo do nosso presidente estadual. Eu acredito que ele não irá sair fora desse projeto e nós já estamos imbuídos de defender um projeto de continuação do crescimento de Conquista. Conquista precisa continuar num caminho de crescimento. Há muitas coisas para ser feitas. Claro que há muitas coisas para ser revistas, para ser consertadas, para ser viabilizadas. E é preciso um partido novo, com sangue novo. E o PTC está aí, ao lado, forte, bastante entusiasmado, para que nós continuemos na mesma posição de antes. Ô Vando Matias, essas conversas todas que o partido travava em nível de município, elas eram levadas ao conhecimento da executiva estadual? De que forma essa executiva participou dessas informações? Olha, nós, como eu disse antes, quando nós pegamos o partido não tinha uma estrutura física, não tinha um corpo. E nós sofremos intervenções que não foram benéficas para o partido. Intervenções que vieram de fora, de pessoas que não são filiadas ao partido, não têm um mandato dentro do partido, não têm uma representatividade dentro do partido. Então, essas pessoas causaram problemas ao partido e tentaram desarticular a união dos pré-candidatos, que estão bastante ansiosos, na esperança de que tudo volte ao normal e que eles possam ir para o campo buscar sua posição, buscar os votos que o partido precisa. E nós não podemos arriscar a eleição dos nossos pré-candidatos, uma eleição dentro de uma coligação que nos dá a sustentação, que nos dá a chance de ser eleito, mudar para uma outra coligação ainda sem estrutura, ainda sem uma formação, ainda sem um projeto pronto. Está chegando o dia, Conquista não pode esperar. Nós temos que ter projeto na mão, temos que ter um objetivo. E é essa a nossa preocupação. Está na coligação, está apoiando o governo e já tem um projeto pronto que pode nos dar sustentação. Essa é a postura dessa presidência e dos seus pré-candidatos.